Galera, o inseticida ainda está agindo e a família dos cupins está de luto. Enquanto isso, nós vamos seguir para aquela etapa que gera pouco engajamento, pouco view, porque vocês gostam de ver o resultado final, mas é muito necessário, que é o lixamento. Só nessas duas peças aí gastei mais de 2 horas e muita lixa. Comecei com a 60, depois passei para o grano 80, depois a gente foi para o grano 100 e finalmente acabei na 320. Mas olha esses Vs como é que estão ficando. Olha que coisa mais linda para ser curtida e compartilhada. Depois usei o pó da serra e misturei com cola para fazer essa mistura aqui que serve para tampar as trincas. Não fica bonito, mas serve muito bem desde a Roma antiga. Apliquei então usando uma espátula nas trincas, aguardar secar e depois dar só mais um tapinha na lixa que vai dar tudo certo. Continue acompanhando o projeto aqui com a gente e sigam-me os bons.